mm <clears> you <throat> 嗯。Mm. Bom, bom dia a todo mundo. É, o pessoal ainda tá acabando de entrar, são 10 horas em ponto. Eu vou dar mais um, dois minutinhos, só para ver se estabiliza aí o pessoal entrando na sala aqui, tá? E a gente já começa. 嗯，嗯。Yeah. Bom, vamos começando então, tá? Vai virar e 2 agora, já. Então deixa eu vou compartilhar a tela e a gente vai começando pouco a pouco, tá, pessoal? Só para perdão, compartilhar. É... Vamos lá. Então se eu me lembro bem a gente parou ontem com é, falando de derivada covariante, né? Então só para retomar, né? É, então, a gente viu que a derivada simples não era um, um tensor e a gente precisava lançar mão então dessa noção de derivada covariante. Eu enfatizei, espero que eu tenha enfatizado razoavelmente bem. É, isso é uma construção, né? Quando eu falei que a gente ia definir esse A aparalelo, né? que, é que é o objeto que você leva de um ponto X ao ponto X mais Dx. Isso é uma construção, então você tem que definir qual é a, a, como é que isso é feito na sua variedade, né? Quem guarda a noção de derivado covariante, ou quem guarda essa construção é a conexão, é esse símbolo aqui, que é gama, que tem três índices. Né? Então é, você definir esse arrastamento dos objetos geométricos na sua variedade, ou no seu espaço-tempo, se você quiser, está codificado na conexão, é chamado de conexão afim. A conexão afim é uma coisa que você tem que estipular. Né? Então, você não pode derivar, você não, não consegue descobrir qual é. é. Você tem que botar isso à mão. É uma, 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 cada variedade vai ter uma, uma propriedade, uma variedade afim diferente, é tipo um grau de liberdade. Né? Da sua variedade. tá? E aí, quando a gente, é, a gente construiu lá, de tal maneira que a derivada, então, é, você tem um vetor AMI, a derivada covariante do, do vetor AMI, ou seja, derivada com índice embaixo, era construída dessa maneira aqui. Então, é a derivada simples, né? mais conexão contraída com o próprio vetor. Tá? Isso foi é o que a gente falou da última vez. E se vocês é, forem olhar para a derivada é, covariante do, de in, é, vetores com índice covariante com índice embaixo, né? Algo assim é bem similar, né? Isso aqui só para quem não lembra, isso aqui é só derivada simples, né? Um jeito compacto de escrever esse d rom com índice alfa embaixo, assim, a é derivada com relação a x alfa, né? E a grande diferença também tem a conexão contraída com o vetor, né? o índice é embaixo, então você mantém embaixo. A grande diferença é esse sinal menos aqui. Então, índices com derivado de vetores com índice em cima ganha um sinal mais conexão, e derivados com índice embaixo ganham menos a conexão. Tá? Isso foi o que a gente argumentou da última vez. E no caso geral, então, se você tiver, por exemplo, um objeto com dois índices, né, cada índice vai ganhar uma contribuição dessa de conexão, e um sinal mais se for um índice em cima, e um sinal menos se for um índice embaixo. Tá? E as contrações aí é, adequadas. Por exemplo, a contração, o índice em cima vai contrair aqui embaixo, e o índice embaixo do tensor vai contrair com a conexão no, lá em cima. Tá bom? Isso você, se você quiser generalizar para um tensor arbitrário, que é como a gente faz aqui, é isso que você vai ter. É a derivada simples dele mais quantos termos ele tiver de índices. tá? Índice em cima conexão mais, índice baixo conexão menos. Tá bom? Agora, isso é a primeira derivada. A gente pode olhar para a segunda derivada. Então, imagina que eu tenho, então, eu tome a derivada, ou oh, perdão, a derivada segunda de um vetor, né? Então, eu tenho a derivada segunda desse vetor. Então, como é que a gente pode entender esse objeto aqui? Né? Então, deixa eu pegar aqui meu rascunho. Meu Acho que meu, meu tablet está com preguiça hoje. Caramba! Perdão, pessoal! Tá... Bom, Vamos lá, Então, se você está com a derivada segunda, era uma coisa assim que a gente tinha ali. Né? Como é que eu entendo esse objeto? É muito importante vocês entenderem ele assim, ó. é a derivada covariante desse objeto que está dentro do parênteses. Tá? Por quê? A derivada covariante só é bem definida para tensores. E isso aqui é um tensor. Tá? Agora, se vocês abrirem isso aqui. Ele é a derivada simples menos conexão lambda, né? alfa, mi, a lambda. Certo? Se vocês quiserem pegar essa, essa derivada covariante e bater nesse cara aqui, isso não faz sentido, porque esse objeto aqui não é um tensor. Tá? Então, isso aqui não faz sentido. O que vocês têm que fazer é o contrário. O que vocês têm que fazer é entender esse. Deixa eu apagar aqui. Então, o que vocês têm que fazer é entender. Quem está dentro do parênteses como um, um, um tensor, né? Então, vocês entendem. Então, vocês pensam que tem, por exemplo, um, um objeto qualquer de dois índices aqui, que é o derivada do ami, né? Então, isso aqui seria a derivada covariante desse cara aqui que tem dois índices. Então, o que, que é? Foi como a gente falou, então é a derivada simples dele, né? Menos. A conexão, aí vai ser, vai ter aqui um, um alfa, beta, sigma de lambda, mi, menos lambda, e vai ser mi. Eu inverti a ordem aqui, perdão, aqui é beta, alfa, desculpa, e aqui é beta. Ai, perdão, pessoal, acho que não é só meu tablet que está com sono hoje, não. Espera aí, deixa eu ajeitar isso aqui. Então, isso aqui vai ser é, conexão lambda, eu vou ter beta alfa lambda mi menos conexão lambda, vai ser beta mi alfa lambda. Tá? E aí vocês podem botar agora quem é esse sigma aqui dentro tá? e aqui. E aí vocês sabem muito bem, aí vocês podem abrir essa derivada covariante também e tudo mais. Isso é muito bem definido. Tá? Então, vocês têm que abrir de fora para dentro. Tá? Se vocês fizerem isso, vocês vão encontrar todos esses termos. Tá? Vai ter aqui uma derivada é, derivada segunda, né? parcial, normal, né? derivada parcial do AMI. Você vai ter derivada batendo na conexão. Né? Porque, vejam, quando você tiver essa derivada, vamos olhar só para esse termo aqui, que é o um interessante para a gente olhar. Isso aqui ó, é, é, do, é do derivado com a variante do A. Então eu teria ó, o d alfa a mi, menos conexão lambda alfa mi a λ. Né? Então essa derivada vai bater aqui, vai, ter, vai dar aquela derivada segunda. <c göd> Perdão. Essa derivada vai bater na conexão e ela também vai bater no A. Por tá? é isso que aparece aquele termo de derivado da conexão que está aqui. E mais outros termos, que é derivada do A, a derivado do A, e por aí vai. Tá bom? É, ok. Isso é a derivada segunda. Né? Isso é um, é um tensor muito bem definido. E eu chamo a atenção para o seguinte: olha, lá é uma questão de condição de integrabilidade que essa derivada, essa derivada segunda do Ami ela é simétrica. Né? A gente sabe muito bem que derivados parciais comutam. Então, eu posso trocar a ordem dos índices aqui. Beta, alfa, alfa, beta, sem problema nenhum. Esse cara aqui é simétrico. Isso é uma condição de integrabilidade. Né? Da, equação, lá da, da, da equação de, é, de derivada parcial mesmo, né? Então, a gente poderia perguntar, será que a derivada covariante também comuta? Então, vamos ver. Se eu fizer a diferença, né? Trocando a ordem de beta e alfa, o que, que eu encontro? Eu encontro uma coisa que é diferente de zero. Derivada covariante não comuta. É isso que a gente está mostrando. Né? E aí aparece essa combinação específica. Esse objeto aqui é um tensor de curvatura, que a gente já vai ver quem é. Esse objeto aqui é a torção, que está associada à parte antissimétrica da conexão. Né? Isso aqui é uma equação covariante, só envolve tensores. Isso é um tensor, isso é um tensor, isso aqui tudo é um tensor, dá para mostrar. E isso aqui também é um tensor. Tá? Também dá para mostrar. O tensor de curvatura, explicitamente, se vocês abrirem essa conta, vocês vão encontrar essa expressão aqui. Tá? Então, vai ser derivada da conexão, tem dois termos de derivada, e conexão quadrada aqui, gama, gama menos gama, gama. Isso tá? é chamado de tensor de curvatura. E ele é um verdadeiro tensor, significa dizer que a lei de transformação dele é dessa maneira: o índice que está em cima né, se transforma assim, com dx' dx. E os índices que estão embaixo se transformam assim. Tá? Ele é um verdadeiro tensor. É, que descreve a curvatura da sua variedade. Tá? Vejam que eu não falei nada de métrica ainda. Tá? Eu estou falando só de conexão e derivada covariante. E já apareceu o tensor de curvatura. Então, o tensor de curvatura está associado à, é, à conexão. E não à métrica propriamente. Eu já vou falar da métrica em um segundo. Tá? É... Ok. Eu só... tá bom. Então vamos lá. Então, só para assim, deixar bem claro, né? o que, que é essa derivada covariante? O que, que é a conexão? É uma regra para você conseguir levar objetos geométricos, então, por exemplo, vetores, de um ponto a outro da variedade. Então, você está construindo um procedimento para você poder levar um objeto a um outro ponto da variedade. E isso é importante para a gente poder estudar a variação do objeto. Né? Foi o que a gente fez aqui. É, pega por exemplo, deixa eu voltar mais um aqui, aqui, né? O que, que é isso aqui? A gente está estudando como o vetor a linha mudou de um ponto para outro. Por quê? Esse esse vetor aqui está definido no ponto x mais dx e esse aqui é um vetor que estava definido em x e a gente leva ele até o ponto x mais dx. Então, quando a gente analisa esse tipo de coisa a gente está analisando como que o vetor muda ponto a ponto da variedade. É isso que a derivada de um vetor vai dizer para a gente, certo? E isso está codificado na conexão, tá? Então conexão permite a gente estudar derivadas ou variação de objetos geométricos ao longo da, da variedade, tá? Opa. E quem é aquela torção, né? Ela está aqui definida dessa maneira aqui. É um t que aparece lá. É a parte Antissimétrica da conexão. Então, se você faz a diferença da conexão com os índices é, trocados aqui embaixo, né, exatamente isso aqui, como está definido, né, isso é a torção. Ele é um verdadeiro tensor. Tá? A conexão não é, mas a torção é. Por quê? É, essa antissimetria mata com esse termo extra aqui da transformação da conexão. Então, a torção se transforma direitinho como um tensor. Tá? É um objeto. É, é geométrico mesmo, é bem definido, não tem um soro mesmo, tá? E esse símbolozinho, não sei se vai aparecer depois, mas esse colchete é, diz exatamente é, antissimetria, tá? Enquanto que esse parêntezinho aqui diz simetria. Então, por exemplo, esse símbolo aqui, mi alfa beta, por definição, o meio de mi alfa beta mais mi beta alfa. Tá? É só uma maneira compacta de escrever, e o colchete é com sinal menos aqui, tá? Por isso que aparece esses dois para ter um meio lá, definição, tá bom? Ok, então vamos adiante. É... Tá bom, agora deixa eu dar uma pausa. Tem um outro objeto geométrico que é muito importante, é... Que, é a... que é a métrica. né? Então vamos falar um pouquinho da métrica aqui, bem rapidinho. né? Deixa eu... A métrica. Um tensor com dois índices covariantes. Tá? É... E qual é a importância da métrica? Eu vou introduzi-la aqui rápido, mas o importante é salientar que ela é completamente independente da conexão. Tá? E vice-versa, a conexão também é completamente independente da métrica. Né? Tem graus de liberdade completamente independentes. Então, para que, que serve a métrica e por que, que a gente está tão preocupado com a métrica né, do espaço-tempo? a métrica ela codifica a estrutura geométrica do, do espaço-tempo, né? Então da, da variedade. Tá? Enquanto a conexão permite levar é, objetos de ponto a ponto, a métrica é que codifica a estrutura, pelo menos parte da estrutura da, da variedade. E por que que é crucial da gente falar da métrica para poder fazer física? É porque é com a métrica que a gente define duas quantidades muito importantes para fazer física. Uma é, é distância e a outra é ângulos, tá? Então, quando a gente fala do intervalo, que no fundo é a distância infinitesimal entre dois pontos, né? Tem uma separação de x. Isso aqui, quem dá o intervalo ou a distância entre dois pontos é justamente a métrica, tá? Então, é a métrica que permite definir distância na variedade, tá? E ela tem outra propriedade também muito importante. É a métrica que define qual é o produto escalar entre dois vetores. Então, por exemplo, se você tiver um vetor A e quiser saber qual é o ângulo entre o vetor A e o vetor B, como é que a gente faz isso? Isso aqui você toma o produto escalar entre eles, que é definido através da métrica. Então, tomar o produto escalar entre dois vetores é fazer essa contração aqui. Tá? Só para isso aqui não ficar tão caído do céu, pensa na geometria euclidiana aqui. A distância entre dois pontos é uma coisa assim. Ou se vocês quiserem usar sistema de coordenadas R, θφ, esfericamente simétrico, é é esférico, hein? uma coisa assim. <coughs> Quem é esse cara aqui? Isso aqui é você fazer essa contração aqui, delta de j dx de dx de j. Ou se vocês quiserem, gj dx de dx de j, tá? Então, lá quando a gente estava falando de geometria euclidiana, a gente usa essa mesma noção distância dada pela métrica. A questão é que na geometria euclidiana, a métrica é a matriz identidade, a métrica do espaço plano Tá? Mas note, é por isso, se vocês fizerem uma transformação de coordenadas do sistema cartesiano XYZ para o esférico, Rθφ, vocês vejam que as componentes da métrica mudam, certo? Ela continua diagonal, estou com DR2, Dθ2, DF2, mas ela agora não é mais a matriz de identidade 1, 0, 0, 0. 0 tá? Seria 1 um, um na diagonal, né? Ela ganha. É... Ela ganhou outros termos, porque você trocou o sistema de coordenadas. Mas a definição de distância é idêntica. Tá? A única mudança que a gente tem aqui é que agora a gente está falando não só de espaço, mas de espaço-tempo. Então, aqui dentro, além de ter espaço, tem o tempo também. Então, essa métrica aqui ela é uma pseudométrica, na verdade. Não é uma métrica propriamente, mas isso não vem ao caso. Não é importante. E quando a gente tem o produto escalar entre dois vetores, né? Vocês estão lembrados lá? Isso aqui é exatamente delta e J AI BJ. Certo? É assim que a gente faz, né? Se vocês quiserem, é AX, BX mais AY, BY mais Az, BZ. É exatamente isso aqui, ó. O produto escalar entre dois vetores é dado com a métrica. Ela está aqui. Ó. Certo? Então é a mesma coisa. Então é a métrica que dá as propriedades de como é que a gente mede distância e como é que a gente mede ângulos, produto escalar, tá bom? Ok. E ela ela vai ser o campo dinâmico para a gravitação, tá? Para a relatividade geral é ela que vai guardar a, a codificar o campo gravitacional e a gente, depois a gente pode ver o porquê, tá? É, e aí, só um comentário bem breve aqui que o Luiz perguntou. Né? É, o ângulo entre dois vetores é bem definido mesmo sem a métrica ser positiva definida? Que é isso que eu falei, é né? uma pseudométrica, né? ela não é positiva definida. Então, isso é sutil, Luiz. É, a gente pode definir as coisas sim, o que a gente precisa fazer, é, isso vai depender um pouquinho da natureza dos vetores que você está fazendo para o produto escalar, né? Ou querendo saber o ângulo entre os vetores mas então com, com dois vetores que sejam do tipo tempo ou dois vetores que sejam do tipo espaço a gente pode definir o ângulo entre eles sem problema nenhum quando a gente tem vetores do tipo nulo aí você tem uma sutileza que é o, você ainda pode definir o ângulo entre esses vetores mas o ângulo deixa de ser uma variável que vale de zero a 2 pi e se torna uma variável complexa então você troca como se fosse o cosseno do teta por um cosseno hiperbólico. tá é uma sutileza que depois a gente pode conversar se for o caso, mas é possível definir sim com, essas, com esses detalhes. Assim é possível sim. Tá? É, e mais uma pergunta que ele perguntou também é: pode se então se ter uma conexão sem necessariamente uma métrica? Sim, é possível. É, você não vai conseguir fazer física por esses argumentos que eu dei agora, mas é possível definir conexão sem definir métrica nenhuma. É, é totalmente possível. Né? Exatamente. E o Alain perguntou se isso é o transporte paralelo. Não sei o que, mas aqui eu falei de transporte paralelo sim, de arrastar um objeto ao outro é transporte paralelo. É isso mesmo. E depende da curva que, é, que você vai de um ponto ao outro. Tá? É, vamos lá. Então tá bom. Então agora a gente então tudo é bem definido, né? Então a gente pode perguntar quanto vale a derivada covariante da métrica. Ela está aqui, ó. Ela é um tensor de dois índices. Então vamos ver quanto é que vale a derivada covariante da métrica. Bom, por definição, é derivada simples. E eu vou ter dois termos aqui com conexão. Tá? Isso é a derivada covariante da métrica. Isso é a derivada covariante da métrica. Agora faz o seguinte: pega essa derivada covariante e pega essa combinação particular aqui. E eu estou fazendo isso porque é interessante. tá Então você pega três vezes e troca a ordem dos índices aqui e pega essa combinação bem específica, tá? E esse objeto aqui é a métrica inversa, tá? O que significa métrica inversa? Deixa isso também é importante, Deixa eu... Então, quando a gente fala da métrica, né? É... Pois é, tanta coisa, né? Uma semana é tão pouco tempo. Então, vamos lá. É, tem uma outra coisa que a métrica é muito importante que ela faz, que eu comentei da última vez. E eu vou agora é, afirmar de novo. Né? Então, quando vocês têm um vetor é, com índice em cima, por exemplo, um vetor a mí, a gente pode mapear esse cara num outro objeto, que eu vou chamar de atilda, né? com um índice baixo. Tá? Como? Basta vocês contraírem com a métrica. Ou seja, a gente pode definir. Para cada vetor com índice em cima, a gente pode definir um cara com índice em baixo, Assim, contraindo aquele objeto original com a métrica. que a métrica tem um índice embaixo, certo? Então, se eu pegar essa combinação particular aqui, como o alfa está contraído, está saturado, como a gente diz, isso aqui é um objeto que tem um único índice livre e é um índice embaixo. Tá? Então, a gente pode fazer um mapa de objetos com índice em cima para objetos com índice embaixo usando a métrica. Tá bom? e a gente faz isso com a métrica porque a métrica ela é não degenerada ela tem todos os comportamentos que a gente precisa para isso aqui ser muito bem definido tá bom e a gente pode fazer o movimento inverso né para isso a gente tem que falar do, do inverso da métrica né então a métrica num dado ponto a métrica é um cara que tem dois índices né então vamos pegar por exemplo alfa mi alfa né? então o que, que significa pegar a métrica inversa né ou, ou o que que é o inverso da métrica. né? O, se vocês pensarem lá em matriz, vocês têm uma matriz, por exemplo, com dois índices, e a gente pensa a matriz inversa, que também vai ter dois índices, né? o que, que é isso aqui? Se A menos é, é, 1 aqui é inverso do outro, o que a gente entende é que A contraído com A menos 1 vai dar justamente a matriz identidade, que nada mais é do que o delta de mi, opa, ni, certo? Então, a matriz contraída com a inversa dela dá matriz de identidade. 1 é né? diagonal e 0 em todos os outros pontos. Que é a mesma coisa que esse símbolo está aqui. Esse símbolo é o símbolo de, de né Ele é 1 um se os índices são iguais e 0 se os índices são diferentes. Tá bom? Então, a métrica inversa ela é um objeto, que também a gente pode definir essa métrica inversa, tá bom? E ela tem exatamente essa propriedade. Então, se você contrai com a métrica inversa, eu vou tirar o menos por, um, por, até por convenção a gente não guarda o menos um. Então, vai ser uma coisa assim. Isso aqui vai dar delta de mini, tá? Então, esse cara aqui com dois índices em cima é o inverso da métrica, tá? É, uma, é, é um objeto, é um tensor também. A métrica tem dois índices covariantes. Esse cara aqui tem dois índices contravariantes, né? E é o inverso daquela métrica. Então esse objeto aqui é definido a partir dessa expressão aqui. Tá? Então, você tem a métrica, você define esse objeto aqui através dessa expressão. Tá bom? E uma vez ele definido, então a gente pode também mapear esses objetos com índice embaixo em objetos com índice em cima, usando o inverso da métrica. Ou seja, isso aqui é. Mi alfa, atil alfa. Tá? E isso é muito bem definido. Você vê, você vai e volta. Se eu usar, então, pega quem é o atil aqui. Isso aqui vai dar G, mi alfa. Aí eu boto quem é o atil. Vai ser o G, alfa, beta, A, beta. Como eu comentei, isso aqui é delta de mi beta. A beta, que é igual ao próprio a mi. Então, você vê, a gente sai de um lugar e chega no mesmo lugar. Tá? Então, esse procedimento de subir e abaixar índice é feito pela métrica e pela métrica inversa. E isso é muito bem definido. Então, a gente não mais agora distingue, eu tiro esse tilde daqui, já que eu tenho essa identificação dos índices com, do objeto com índice em cima e índice embaixo, baixo, a gente não mais usa é, esse tilde daqui e diz que é o mesmo vetor, só com índice em cima e com índice embaixo. Tá? Ok? Então, esse objeto aqui que está aqui é justamente a métrica inversa. Tá? E aí vocês podem fazer a conta, é, é, é bem direto, né? então todo, coleciona todos esses derivados simples aqui, tá aqui, e depois você junta essas conexões de uma maneira adequada, vocês vão ter aparecendo aqui partes antissimétricas daquele objeto lá, então são essas torções, e sobra um termo de, de conexão aqui. Então a gente pode inverter, eu posso pegar esse cara aqui, passar para o outro lado da, da equação, e a gente mostra que uma conexão completamente arbitrária ela se decompõe em três termos. Esse objeto aqui que é chamado de símbolo de Christoffel, esse objeto aqui que é chamado de contorção e esse tensor aqui q que, que eu não conheço o nome não, mas e explicitamente quem são esses objetos estão aqui. Esse aqui é o símbolo de Christoffel. Esse sim, o símbolo de Christoffel, é dado é, exclusivamente em termos da métrica e derivadas da métrica. Tá? Mas a conexão não. A conexão ainda tem a contorção aqui e ainda tem derivadas covariantes da métrica aqui. Tá? Quem já viu relatividade geral ou já estudou um pouquinho de alguma coisa? É, deve estar achando estranho, Pô, mas que, que história é essa? A conexão é simétrica, a derivada covariante da métrica é zero. Isso é verdade em relatividade geral. Tá? Em relatividade geral, isso vai acontecer. A gente vai pedir que a derivada covariante da métrica seja zero e que a torção seja zero. E aí, nesse caso, a conexão é exatamente o símbolo de Christoffel, e nesse caso, para relatividade geral, a conexão é dada inteiramente em termos da métrica. Tá? Então, o único campo dinâmico que tem na realidade geral é a métrica, mas isso é uma particularidade, é uma escolha tá? na construção da teoria, tá bom? E isso reduz é, o espaço-tempo, porque a gente chama de uma variedade riemanniana, tá bom? Ok, e a gente pode, então, da mesma forma que a gente... Ó, eu, eu, eu abri, então, a conexão nesses três termos aqui, tá? Vocês podem então pegar essa conexão, botar aqui na, na definição do, do tensor de curvatura, está né? aqui ó, a conexão, e o que, que vocês vão encontrar? Essa expressão aqui, ó. vocês botam a conexão, esses três termos da conexão aqui, e vocês vão pegar o, o tensor de curvatura se decompõe nesse tensor aqui que é o R, e mais esses outros termos todos aqui que eu estou botando para quem tiver curiosidade. tá Esse R aqui é chamado de tensor de Riemann. Tá? Então, o tensor de curvatura. Parte do tensor de curvatura é o tensor de Riemann, que é dado em termos do símbolo de Christoffel. Só. Tá? Então, ele é equivalente a você pegar a expressão do tensor de curvatura e substituir a conexão pelo símbolo de Christoffel. Tá bom? Na relatividade geral, todos esses termos aqui embaixo não existem. Justamente porque a contorção e o Q são zero. Então, o tensor de curvatura se identifica com o tensor de Riemann. Tá? E é isso que a gente vai tratar. Mas é bom vocês verem isso pelo menos uma vez, para entender que uma coisa é completamente independente da outra. Tá? É... Ok. Deixa eu ver como é que eu estou de tempo. Eu estou muito mal de tempo. Então, eu acho que eu vou pular essa história de vetores de Killing. E então vamos falar aqui de, de geometria Riemanniana é, qualquer coisa, eu volto para vetores de Killing em algum momento. É, eu vou, vamos pular qualquer coisa. Depois eu, eu falo de vetores de Killing, se, se for necessário. Então vamos, vamos falar, então, de geometrias Riemannianas. Aquilo tudo que eu falei, então, é de uma variedade. É, a geometria diferencial é uma variedade a princípio arbitrária, né? Então, é, quando a gente tem uma, uma então, quando a gente tem uma variedade né o que, que é uma variedade né então, um espaço-tempo se vocês quiserem né então ups. uma variedade que é manifold em inglês né então é uma, se a gente, então como é que a gente vai descrever o nosso o nosso espaço-tempo sobretudo na realidade geral então a variedade então é uma coleção de pontos né que são aqueles eventos tá só que era para ser um, um m é, então, a variedade. Então, é uma coleção de pontos. Então, você tem lá a sua variedade. É a, um contínuo de pontos que, que, que vai colecionar todos os onde e quando. Né? Então, a gente precisa de, precisa de uma conexão. Né? É, e a gente precisa de uma métrica. É o que a gente precisa para fazer física. Tá? Então. Eu vou chamar de espaço-tempo essa tríade. Então, uma variedade, uma determinada conexão, com uma determinada métrica. Isso aqui que eu vou chamar de espaço-tempo. A gente pede mais propriedades também, mas não vou entrar nesses detalhes. Mas isso aqui é o mínimo que a gente pede para um espaço-tempo. Né? Então, coleção de pontos, uma conexão afim, que te permite levar objetos de um ponto a outro para estudar variações né, dos objetos e uma métrica para poder fazer física, medir distâncias e ângulos basicamente, tá? Na relatividade geral a gente estuda geometrias riemannianas, né? O que é uma geometria riemanniana? Então é o é um, é um espaço-tempo, então é uma tríade, né? Então você tem lá a sua variedade. A gente pede que a conexão seja o símbolo de Christoffel, tá? Então eu vou pedir que não tenha torção e que a derivada covariante da métrica seja zero e a gente dá uma e pede uma certa métrica, tá? Então isso define para a gente o espaço-tempo na relatividade geral, tá? Isso aqui é uma variedade riemanniana, é então, uma variedade riemanniana, é uma variedade tal que a conexão é o símbolo de christoffel, né? é, O que implica dizer que não tem torção e a derivada covariante da métrica é zero, tá? e uma propriedade muito importante dessas variedades riemannianas e foi inclusive uma das motivações do Einstein estudo, é, propor variedades riemannianas e não outros tipos de variedade desculpa é o seguinte olha num determinado ponto da variedade né, então você tem lá um ponto qualquer a gente pode fazer uma transformação de coordenadas então eu vou pegar e fazer uma transformação eu tenho minha métrica no sistema de coordenadas x e eu vou para Estamos de, de x' que depende de x. Tá? Agora, a gente pode fazer uma expansão em Taylor dessa transformação de coordenadas, que é o que está aqui, ó. Então, a função né, ela é calculada no ponto x0 mais derivada da função é, derivada primeira vezes x menos x0, mais um meio da derivada. Então, esse a e o b estão associados a derivadas primeiras e segundas, né? É, mas que pra gente aqui não importa, né? Vezes esse cara ao quadrado e por aí vai. Tá? E como você tem esses caras são bem definidos, você pode ter a transformação inversa também, de x linha para x, que é a transformação inversa. E faz uma expansão em Taylor também. A diferença é que aqui em vez de aparecer essa matriz, vai aparecer essa outra matriz e uma outra matriz Bzão aqui, tá? E isso aí segue, tá? Então, vai é fazer uma expansão em Taylor dessa transformação de coordenadas em torno do ponto X0. Se vocês pegarem a lei de transformação da conexão e usar essa expressão aqui, vocês podem mostrar que a conexão vai se transformar no ponto X0, né? calculada em cima de X0, é, a conexão vai se transformar dessa maneira. Né? Esses três pontinhos aqui são coisas que são de ordem 3 em x menos X0. Então, quando a gente calcula em x0, todos esses caras vão embora. Porque eu vou ter x menos x0. Quando eu calculo x em x0, todo mundo vai embora. Então só sobra esses, esses termos aqui: ah, o primeiro e o segundo. Tá? Esse termo constante aqui também não, não contribui em nada. Mas ela se transforma dessa maneira aqui. Tá? E aí acontece uma coisa interessante: olha, a gente pode escolher essa matriz aqui e essa, e também essa e essa, né? De maneira completamente arbitrária. Definir essas matrizes significa justamente definir a transformação de coordenadas, que a gente pode fazer a que a gente quiser. Tá? Então eu posso escolher essas matrizes do jeito que eu quiser. Tá? Então é fácil de ver que se vocês escolherem o A como uma matriz ortogonal aqui qualquer e o B usando essa mesma matriz né? e a conexão, a gente pode anular a conexão no ponto e mais a métrica. A conexão se transforma assim, pela lei de transformação dela, e a métrica se transforma assim, é, da lei de transformação dela. É um tensor, né, tem então aquelas duas matrizes lá, então vem assim. Como essa, esse O aqui é uma matriz ortogonal arbitrária, e a gente está calculando tudo num ponto, a gente sempre pode diagonalizar essa matriz de alfabeto. Então, por uma transformação de coordenadas, a gente consegue, num ponto, anular a conexão e transformar a métrica na métrica do espaço-tempo plano, na métrica da realidade restrita. Tá? Isso é uma propriedade que, vem das que, que sempre é possível fazer nas geometrias riemannianas. Tá? E isso tem muito a ver com o princípio de equivalência, né? de localmente a gente conseguir transformar Toda, todo o sistema como se fosse realidade restrita, ou seja, a gente conseguir anular os efeitos de gravitação localmente. Tá? Isso aqui é feito num ponto. Tá bom? Na verdade, a coisa é um pouquinho melhor do que isso. A gente consegue anular a conexão ao longo de toda uma linha de mundo. Tá? É mais forte do que um ponto. Tá bom? É, isso tem a ver com o princípio de equivalência. A gente pode conversar sobre isso daqui a pouquinho. Tá bom? Ok. É... Eu me disse, eu devo falar disso ou não? Sim, eu tenho que falar disso. Então vamos lá. Então, na relatividade geral ou em geometrias riemannianas, a, a, a derivada covariante, né, duas derivadas covariantes de um vetor arbitrário antissimetrizada, vai aparecer que o tensor de Riemann, né, ou seja, a gente tem o tensor de curvatura igual ao tensor de Riemann, né? e ele pode ser escrito dessa maneira aqui, tá? é, Eu não fiz, eu não fiz nada, eu só abri explicitamente. Na verdade, eu fiz uma coisa, eu baixei esse índice aqui com a métrica, né? Então eu multipliquei por uma métrica para baixar esse índice aqui, tá? Então o tensor de Riemann e o tensor de curvatura na geometria Riemanniana com os índices embaixo pode ser escrito dessa maneira aqui, tá? Então tem quatro termos que são derivadas segunda da métrica né? E termos que são conexão ao quadrado. Tá? Se vocês lembrarem, deixa eu voltar aqui, que isso é, é, é importante ver. A conexão, o símbolo de Christoffel, olha aqui, ele é dado como a métrica inversa e derivadas primeira da métrica. Tá? Então, a conexão tem derivada primeira da métrica. E aqui, então, eu estou reescrevendo o tensor de, de, de curvatura como sendo as. Derivadas segundas, colecionei elas, mais derivadas primeiras ao quadrado. Né? Isso aqui é altamente não linear, né? eu tenho um gama-gama, né? contraído. Mas é... isso aqui só tem derivadas primeiras aqui nesses últimos termos. Né? Tem derivadas primeiras ao quadrado, mas são derivadas primeiras, tá bom? E aí vocês podem, é, olhando para essa expressão aqui, vocês podem ver essas três propriedades algébricas. Tá? Então, se você trocar a ordem do índice alfa e beta. Né? É... Se vocês trocarem a ordem do índice alfa e beta, você ganha o um sinal menos. Se vocês trocarem a ordem dos índices mi e, vocês também ganham um sinal menos. Então, esse objeto, tensor de curvatura né? de rima, é antissimétrico nos dois primeiros índices é anti-simétrico nos dois últimos índices e ele é simétrico pela troca do par, tá? Se eu trocar o par, ou seja, eu tenho alfabeto mini, eu vou para um mini alfabeto. Ele é simétrico, tá bom? O é, que, que eu quero dizer com trocar a ordem desses negócios? Né? Então, por exemplo, eu pegar o objeto zero um três ele é menos o r um zero 3, é isso que eu quero dizer com essa primeira expressão. Então, o R0132 é menos o R1032. Isso sai automaticamente, tá? É uma propriedade algébrica do tensor de, de rima E vamos fazer um, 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 um cálculo aqui bem, assim, inteligente, vamos dizer, né? Então, vamos fazer o seguinte. Olha, vamos olhar, é, que vai cair nas identidades Bianchi, né? Vamos olhar para o tensor de Riemann é, num ponto específico, tá? Então, num ponto x0 específico da variedade, eu acabei de argumentar que a gente pode construir um sistema de coordenadas onde a conexão é zero, tá? num ponto, tá? e aí, nesse ponto, nesse sistema de coordenadas, o tensor de Riemann se escreve só como sendo essas derivadas segundas da métrica aqui, que esses caras aqui são zero. Tá? Nesse, nesse sistema de coordenadas, nesse ponto. E aí, com essa expressão, é muito fácil de vocês verem. Vocês podem só somar que essa combinação particular aqui, com essa ordem de índice, ó, eu estou fazendo uma permutação cíclica nos três últimos índices. Então, eu tenho mi, beta, ni, ni, mi, beta, beta, ni, mi. Tá? Isso aqui cancela todos os termos, todos os termos se anulam. Tá? todos esses termos aqui vai ter contribuições tal vocês vão ver que, que todos eles se anulam basta lembrar que a métrica é um objeto simétrico tá isso implica então é, então o que, que isso quer dizer né? então nesse sistema de coordenadas nesse ponto específico eu tenho essa situação tá? agora veja o seguinte essa expressão ela é uma expressão tensorial. Do lado esquerdo só tem tensores, tá? E o lado direito é zero. Zero também é tensor, né? Então isso aqui é uma é uma é uma equação tensorial covariante. Então ela tem que ser válida em todo e qualquer sistema de coordenadas. Então, se isso aqui é válido nesse sistema de coordenadas específico que a gente calculou, ele tem que ser válido em todos os outros também, porque é uma equação tensorial, tá? E mais eu não usei em nenhum momento nenhuma propriedade do ponto X0. O ponto X0 é completamente arbitrário. Tá? Então, essa equação tem que ser válida não só em todo qualquer sistema de coordenadas, como em todo qualquer ponto da variedade também. Tá bom? E o último passo então é identificar que se você antissimetrizar todos os três índices aqui, né? esse colchete aqui é a antissimetria total. Né? Você vai ter a mesma coisa que essa equação aqui. Tá? Basta usar as, a, essas propriedades algébricas aqui, vocês vão ver, na verdade, que é, essa, equa... Ops, essa equação aqui, 4, né? ela é duas vezes essa equação que eu marquei aqui. Tá? mas Então, se ela é zero, duas vezes ela também é zero. Isso aqui é a identidade de Bianchi, tá? que diz que o tensor de curvatura, do tensor de Riemann, melhor dizendo. Se for totalmente antissimetrizado os três últimos índices é zero, tá? É chamado de identidade bianca. A gente pode fazer a mesma coisa, é... bom, peraí. tá bom? E um, outro, um último comentário aqui também, olha, é, dadas essas antissimetrias, né, Vejam o que que acontece se eu contrair então o primeiro índice com o segundo índice. Né? Se eu contrair, então, se eu fizer alfa, alfa, mini, isso aqui seria igual a menos é, beta, beta, mini. Né? Então, isso aqui, é um objeto ser menos ele, só é verdade se ele for zero. Então, contrair o primeiro índice com o segundo dá, dá identicamente zero. Não, não me traz informação nenhuma. Mesma coisa se eu contrair o, o terceiro com o quarto índice. Eu vou ter zero, eu não vou ter informação nenhuma. Agora, a gente pode contrair o primeiro índice com o terceiro. Tá? Isso aqui é o traço do tensor de rima. Tá? E a gente chama de tensor de hit. Ele tem dois índices. Tá? E por essa última propriedade aqui, da troca do par vocês podem ver que ele é simétrico, tá bom? Que é isso que eu estou definindo aqui. Então, só existe um traço possível, linearmente dependente do tensor de rima, que é o tensor de Ricci, que está escrito aqui. Está tá aqui. E ele é definido dessa maneira, é a contração do primeiro com o terceiro índice. Tá? E ele é simétrico, tá? Ele é simétrico. É uma propriedade do tensor de Riemann e do tensor de Hit. E você pode tomar mais um traço, que é contrair com a métrica, e vocês encontram um escalar de Hit, que é o R. Tá? E um último comentário antes da gente fazer a pausa: é o seguinte. Olha, é, a gente pode fazer aquele mesmo exercício que a gente fez aqui para o tensor de, de, de Riemann, a gente pode fazer para a derivada covariante dele. Vamos fazer aqui. Ó. Se vocês pegarem a derivada com a variante do tensor de Riemann, só aqui é um tensor, né? então a primeira vai ser derivada simples, e depois vai ter vários termos de conexão contraídos com R. Né? Agora, se vocês pegam num ponto específico e constroem um sistema de coordenadas onde a conexão é zero, tá? nesse ponto específico, os únicos termos que vão sobrar são derivada segunda da conexão. Porque todos os outros termos vão ter pelo menos uma conexão multiplicando todo o, o, o termo. E como ela é zero, vai matar todos os outros termos. Tá? Então, a derivada covariante do tensor de, de Riemann, né, nesses termos de coordenada, nesse ponto, é simplesmente esses dois termos aqui: derivada simples, né, derivada segunda da conexão com essa antissimetria aqui específica. Tá bom? E aí também é muito fácil de vocês pegarem essa combinação aqui e mostrar que ela é zero. Né? São só dois termos, vocês somam aqui, vão ter seis termos, vocês vão ver que eles se cancelam. Né? E o raciocínio agora é idêntico. Note o seguinte: isso aqui é uma equação tensorial. Então, se ela vale nesse sistema de coordenadas, ela vale em qualquer sistema de coordenadas. E se ela como a gente não usou propriedade de nenhuma desse ponto x0, ela tem que valer em todo qualquer ponto também. E a gente chega nessa equação aqui, que é a segunda identidade de Bianchi. Tá bom? que é você antisimetrizar nesses três índices aqui da derivada e os dois primeiros do R, tá? E deixo o alfa e beta aqui intactos, tá bom? Que é o que a gente fez aqui, ó. Eu antisimetrizei é bom, tanto faz, né? Tem a simetria lá, mas é a mesma coisa, tá bom? E aí por que, que isso é importante, tá? Por que, que essa essa expressão é tão importante? Por que, que eu tô me preocupando com essas identidades de Bianchi, né? Pelo seguinte, é... se a gente pegar essa equação aqui tá? e contrai alfa e ni. O que, que significa contrair alfa e ni? Multiplica por g alfa e ni. Tá? E depois contrai com beta lambda. Tá? Então isso aqui e é depois... Eita, estou escrevendo muito grande, não vai caber. Então primeiro multiplica por alfa ni e depois multiplica por g beta lambda nessa é beta lambda tá? Então você vê alfa ni depois beta lambda só vai sobrar um índice livre que é o mi tá? E aí vocês podem mostrar que aquela expressão se reduz a essa aqui ela vai dizer que o divergente, né? ou seja, a derivada com a variante contraída, eu estou com alfa-alfa aqui, né? Então, o divergente do tensor de Hit é igual a um meio da derivada do tensor de, do, do escalar de Hit. Tá? E uma coisa importante, ó. É, esse cara aqui é chamado escalar de Hit, não é à toa, é porque ele não tem índice nenhum. Né? É, então, ele é um, uma função escalar. E lembra que a gente disse que a derivada covariante de um escalar é igual à derivada simples do escalar, né? Então, esse cara aqui é um meio da derivada simples do R, tá? É só uma maneira de escrever mais elegante, que é botar todo mundo covariante, tá? Ok. Mas e aí, né? O que, que isso está dizendo para a gente? Bom, isso diz que existe um tensor, que está aqui, ó. É chamado tensor de Einstein, que é essa combinação particular, que é R menos o meio de R tal que o seu divergente é zero. Tá? Então, isso é verdade em toda e qualquer geometria riemanniana. Em toda e qualquer geometria riemanniana, o divergente do tensor de Einstein é zero. Tá? Isso é importante para as equações de Einstein. Tá? Ok, eu vou dar uma pausa agora é, para perguntas, comentários e o que vocês quiserem, e depois a gente segue. Vai lá, pode, pessoal, por favor, fiquem à vontade agora. Se alguém é... quiser falar, é só levantar a mão, tá? O L e Luiz, vocês botaram umas perguntas aqui. Eu não sei se eu já respondi ao longo da. aqui da, da, da discussão. Se não. podem ficar à vontade aí para perguntar. Nenhuma pergunta, pessoal? Não faz isso comigo, não, que eu saio correndo, hein? Não, não dá essa deixa para mim, não, por favor. Eu sou. Eu já tenho a tendência de falar muito rápido. Se vocês não perguntarem, não... eu vou embora e morro de medo de ir sozinho. O Luiz Demetrio está oh. com a mãozinha levantada. Por favor. Alô, está me ouvindo? Sim, sim. Pode falar. Hum, não ficou tão claro para mim por que a gente assume que a torção é nula. É, é só para anular o símbolo de Cristóforo a cada ponto? É, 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 tem muito a ver com isso. Ó. É, é, eu, eu vou falar do, do... A gente vai falar hoje sobre os princípios guias da Relatividade Geral, mas é, é uma das ideias fortes assim do Einstein, né? quer dizer, ele, primeiro é, é uma coisa bem radical identificar a gravitação com a estrutura do espaço-tempo, né? mas uma das ideias é, que o Einstein tinha era conseguir implementar o princípio de equivalência, né, que todo mundo cai igual num campo gravitacional e se todo mundo cai igual num campo na verdade tem outra discussão também eu estou fazendo já uma confusão mas é, é, a, basicamente a gente vai conversar isso rapidinho nessa segunda parte mas é isso aí a, basicamente o que se, o que se quer é ser capaz de anular localmente a gravitação e para isso é, se propõe uma geometria riemanniana para poder anular a conexão é ponto a ponto. Tá? É por aí. Entendi, mas é uma propriedade exclusiva das geometrias riemannianas de a gente poder anular a conexão ponto a ponto? Digo, é... eu posso ter outro tipo de geometria onde isso acontece? É... Em geral, não. Em geral, ó, essa, essa equação que eu botei aqui, olha só, essa expansão. Ela depende. Então, por que, que eu estou hesitando? Né? Quando a gente fala de matemática, uma afirmação genérica do tipo nunca é possível é sempre muito delicada. Né? Provar que nunca é possível é uma coisa bem difícil. Então, e como eu não estou lembrando agora de nenhum teorema, é, eu hesito sempre de, de fazer alguma, alguma afirmação tão genérica. Mas esse termo aqui, ó, é, esse B que está na expansão, ele é que a gente está usando para anular a conexão, tá vendo? E esse termo, ele tem que ser simétrico nos dois índices alfabeta aqui. Ele tem que ser simétrico porque essa combinação aqui é simétrica, tá? Então, é, quantos, quantos, quantos termos livres aqui eu tenho, né? O, o mi, ele pode ter 4, né? Ele pode assumir de 0 a 3. E esse cara aqui embaixo, ele é simétrico. Então, uma matriz 4 por 4 simétrica, 4x4 teria 16, né? É, tem, teria 16 índices aqui em alfa mas como ela é simétrica, ela tem só 10, que é a diagonal e os termos de cima, os de baixo são reflexão. Então você só tem 40 é, componentes independentes aqui para o B, a sua disposição. Se a sua conexão ela não for simétrica embaixo, ou seja, se ela tiver torção, você vai ter 64 componentes da conexão e não 40. Entendeu? Se ela for simétrica, ela só vai ter 40. E aí você <laughs> consegue é, anular todos os, as componentes da conexão, tá? Agora pode ter situações em espaços que você tem torção e que você eventualmente seja capaz de anular por alguma simetria extra ou alguma coisa assim. Eu não tô, não tô certo assim da Uh, do quão genérico isso é. Mas a ideia básica na construção era essa, para poder anular localmente sim a conexão. Tá? Ah, acho que entendi o raciocínio, sim. Obrigado, professor. Sim. É, o Greik também quer falar, professor. Por favor. Fica à vontade. Uh, estamos escutando? Sim. Sim. Ah, eu queria saber qual que é o motivo físico que a gente está buscando para anular a gravitação localmente. Qual que é, vamos dizer assim, a, o motivo por que a gente quer isso. Maravilha. É isso que a gente vai conversar quando, quando, quando eu voltar agora, que é para falar sobre os, os princípios guias da, da realidade geral. Eu vou fazer justamente essa discussão. Tá? Deixa eu okay, só ver se, se, se mais alguém tiver alguma pergunta, senão a gente vai justamente para essa sua questão, Greg. Professor, o Júlio está perguntando pelo chat, que ontem certo. você falou da derivada uhum. contra variante, e agora Isso. com o tensor de Einstein. Eu posso usar a derivada contra variante? Pode. É, deixa eu voltar aqui para o meu rascunho. Olha só. Quando a gente, da mesma maneira que a gente sobe e desce índice com a, com, a, com a métrica, né? Eu posso subir desse índice da derivada covariante também. É ótima pergunta que aí eu deixei meio aberto ontem, né? Então esse aqui é um objeto, né? Ele atua sobre, sobre qualquer vetor, né? Vamos botar por exemplo um índice qualquer aqui, né? Agora isso aqui está muito bem definido. Vocês sabem quem é, né? Agora, então a gente pode mapear ele num outro objeto que é esse aqui, né? Que é por definição você levantar o índice do objeto original. Tá? Então, esse objeto aqui é por definição a derivada contravariante. É a derivada covariante contraída com o inverso da métrica. Tá? Isso você, aí vocês podem subir desse índice do jeito que vocês quiserem, com a métrica ou com o inverso da métrica. Vocês fiquem à vontade, é, é, não tem dificuldade nenhuma. Tá? E aqui é a mesma coisa, né? Vocês podem inclusive tem uma propriedade interessante que vale a pena talvez falar, que é como a derivada covariante da métrica é zero, né? A métrica pode entrar dentro da derivada covariante, né? Então, por exemplo, nesse caso aqui, a gente pode escrever, ó, isso aqui, a gente pode escrever assim, ó, g mi alfa derivada ni G, alfa, ni. Eu baixei ó, esse índice aqui do G, eu posso entrar, isso, entrar com a métrica e a inversa da métrica dentro da derivada covariante. Ela é zero, então não tem problema nenhum. Tá? Então, isso aqui é a mesma coisa que isso aqui. E como eu posso multiplicar pela... Uma coisa também que é, que é fácil de ver, como vocês podem multiplicar esses índices quando estão contraídos, vocês podem subir um e descer o outro. Isso aqui é idêntico também a G, alfa. Derivada ni de g alfa ni, certo? Só porque a derivada você pode multiplicar pela inversa, não sei o que, entrar e sair da derivada covariante. Vocês podem ir manipulando isso do jeito que vocês quiserem, tudo isso é igual, tá? É, e eu acho que tem mais uma pergunta aqui do Elvis, né? Ele fala assim: ó, em alguns materiais eu já encontrei que a realidade geral utiliza a geometria pseudo riemanniana é, qual é a diferença entre geometria riemanniana e pseudo-riemanniana? É, a diferença, na verdade, é na métrica. Né? O que acontece é o seguinte. Na matemática, isso é uma questão um pouquinho formal, por isso que eu não costumo... Na matemática, o que é chamado de métrica é um objeto é, positivo definido. Né? Significa dizer que distâncias né, definidas com a métrica é sempre maior ou igual que zero. Você não pode ter distância negativa quando você define uma métrica, tá? E a, ela só é zero quando os dois pontos são o mesmo. Tá? Isso é na matemática. Então, uma métrica é uma coisa positiva definida. Que me dá uma noção de distância que tem essa propriedade. Isso acontece no espaço, no espaço euclidiano. Né? Olha o seguinte: olha esse DL2 aqui, é, ele define um, uma distância que só é positiva definida. Né? E o DL2 só é zero quando o dx, o dy e o dz são zero. Isso aqui é uma soma de quadrados. Né? Então significa dizer que a distância entre dois pontos só é zero os dois pontos são o mesmo. Né? Então, isso é o que é chamado de métrica. Né? Agora, na física, a gente fala de espaço-tempo. E como tem o tempo lá, a nossa métrica, na verdade, ela não é positiva definida, ela é, uma, na verdade, uma pseudométrica justamente porque ela não é positiva definida. A gente pode ter distâncias zero sem ser dois pontos idênticos, né? E a gente também pode ter distâncias negativas. Como pode isso, né? É que, lembra do intervalo? O intervalo era isso aqui, né? C2 dt2 menos, vou escrever assim, dl2, tá? Isso aqui é o dxy, não sei o que, mais. Tá? Então, vocês vejam, a distância pode ser zero sem o dt, né? Então, com dt diferente de zero e o dl diferente de zero e a gente pode ter o ds menor do que zero também certo então esse cara aqui que é a distância no espaço-tempo pode ser zero sem os pontos coincidirem e pode ser negativo também então a gente na verdade não tem uma métrica quando fala de espaço-tempo a gente tem uma pseudométrica e tudo que eu estou falando aqui de geometria riemanniana, na verdade, é uma geometria pseudo porque a métrica é uma pseudométrica. Então, mas quem faz essa distinção mais são os matemáticos e não os físicos, né? A gente, porque a gente só lida com geometria pseudo Então, tudo que eu falei aqui vale para geometria pseudo-riemanniana, eu vou seguir sempre assim, tá? Bom, aí o Bruno está fazendo uma pergunta aqui, que eu vou ler, tá? É, a, teoria, a teoria da gravidade emergente do Eric Ferlinder é, pode desbancar Einstein, como vi em algumas notícias e alguns sites? Essa é uma ótima pergunta, Bruno. Não pela teoria do Eric, mas pelos sites e as notícias, né? É... é é impressionante, né? O jornalismo ele vive de sensacionalismo. Né? Então, assim, é... o pessoal quer sempre vender que alguém vai desbancar o Einstein, ou alguém que está revolucionando tudo. Não é bem assim, de forma nenhuma. Né? É... A gravidade emergente do, do, do Ferlim de lá é assim, tem vários problemas. Lembra que o pessoal falou isso de teoria de cordas? Isso está longe de. de... <laughs> de alguém desbancar a realidade geral. Assim, todos os testes é, indicam que a realidade geral é, funciona muito bem. E a grande dificuldade... Existem assim, centenas de teorias alternativas. Né? A do, do Eric nem é particularmente tão, tão, é, melhor do que as outras. Tem outras, inclusive, bem mais interessantes do que a do Eric. E isso aí é só notícia. Tem que ser bem cuidadoso assim, com essas coisas. Não, não é assim, não. É, isso são turbulências momentâneas que decaem e, no final das contas, não, não sobrevivem com o tempo, não. Tá? Quer dizer, respondendo a sua pergunta, a gravidade emergente do Eric pode vir em algum momento se tornar algo consistente o suficiente para a gente adotar ela como a nova gravitação, mas está bem longe disso. Tá? E tem mais uma aqui do, do Marcos. né? É... É possível construir uma métrica positiva definida em uma geometria Riemanniana? Sim, sim. Geometria Riemanniana, é, ela trabalha com métricas positivas, né, definidas, tá? É, por exemplo, se você pensar no, no espaço R3, né, pode ser até um espaço curvo, né, mas tridimensional, que só tem três dimensões espaciais, você vai ter uma métrica positiva definida lá. Você pensa, por exemplo, no, no espaço do Lobachevsky, né? que foi um dos primeiros espaços curvos a serem desenvolvidos, né? então precisa ser um espaço plano. Você tem uma métrica lá, positiva definida, e você tem uma geometria riemanniana, e tudo é muito bem definido. Tá? A questão que a gente precisa ir para uma métrica pseudo-riemanniana é quando a gente fala de espaço-tempo, porque a distinção entre espaço e tempo requer que a gente bote o um sinal diferente, né, entre tempo e espaço, e aí a gente tem que falar de métricas pseudoremanianas, tá bom? Foi? É... Mais perguntas, pessoal? Não, diferente à aula, não. Tá. tá. Ok. Então vamos, acho que agora eu vou Tentar então é, encaminhar um pouquinho, é, acho que foi o Greg que me perguntou, né, sobre por que a gente quer anular a gravitação localmente, né. Então vamos começar a falar agora de relatividade geral, né. Então é, a gente então vai considerar é, variedades Riemannianas, né. E aí a pergunta toda é por que, que a gente vai falar ou identificar a gravitação com espaço-tempo curvo, né? Que história é essa? Né? Por que, que a gente está pensando nisso? É... e eu só pensar uma, tá bom? Vamos lá. Então, isso é uma longa história. A gente poderia passar aqui os cinco dias, né, que a gente tem de encontro, discutindo só esses princípios aqui, né? Eu vou fazer aqui um, um, uma exposição, é, talvez, curta, e vou deixar vocês provocarem discussão e puxar esse papo aqui, no, quando a gente parar para a discussão, e a gente pode conversar melhor se for o caso. Tá? Mas o, o, como é que isso funciona? O Einstein, ele de 1905 a 1915, ele tem, é, ficou desenvolvendo a teoria dele. Né? Então... Em 1905 ele publica o artigo dele, né? Então, em 1905 ele publica o artigo da Relatividade restrita. Né? Existe uma longa discussão da contribuição do Einstein sobre esse desenvolvimento, esse artigo de 1905. Teve os trabalhos do Loris do Poincaré, anteriores e tudo mais, né? Tem uma série de questões. Mas o Einstein de fato ele tem uma, algumas contribuições é, muito importantes para interpretar tudo o que estava acontecendo. Ele deu um entendimento conceitual de tudo o que estava acontecendo, tá? Então realmente aí bom, também tem uma questão de o quanto a, foi ele ou a mulher dele que, que entendeu e, e concatenou isso no, nessa visão, né? É, parece que ela deu muita contribuição nesse artigo e não foi nem citado pelo, pelo Einstein. Né? Não só não botou como autora, ela era física, mas também ele nem mencionou nada das discussões que ele tinha com ela. Isso é bom. É. Mas e aí, de 1905 em diante, o Einstein logo sacou o seguinte: é, a gravitação newtoniana é uma ação à distância, certo? É uma ação à distância e você tem problemas sérios com a estrutura causal da realidade restrita, né? que é aquela estrutura de cone de luz. Tá? Então, é, ele logo sacou que você precisaria é, generalizar a realidade restrita, não só pela gravitação, como ele sacou... Que a realidade restrita ela era uma teoria para observadores inerciais e não dava conta de observadores acelerados como observadores caindo num campo gravitacional. Tá? E ele leva lá, isso tem uma longa discussão aqui, é, e, e que a gente poderia aprender muita física, acompanhando esse desenvolvimento do Einstein, né? é, e a discussão que ele teve com, com outros colaboradores, é, ele leva 10 anos. É, desesperadamente tentando construir uma teoria relativística de gravitação, né? que ele finalmente constrói em 1915, que é a relatividade geral. Tá? Ao longo desse processo, ele faz algumas tentativas e ele faz, inclusive, várias discussões. E ele desenvolve ideias básicas que ele gostaria de implementar nessa teoria de gravitação relativística. Né? É, e ele, quando apresenta o artigo dele em 1915, ele pontua o que ele chama dos princípios da teoria, que é isso que eu estou chamando aqui de princípios guias, né? guias que foram que guiaram o pensamento do Einstein. tá? Então, e, isso aqui são é, nomes que o Einstein deu mesmo: é né? o princípio de mar, o princípio de equivalência e o princípio de covariância. Tá? Eu estou chamando aqui de princípio de invariância, e a gente vai discutir o porquê. Tá? Mas são esses três princípios aqui que, leu, que, que ajudaram o Einstein não só a organizar o seu pensamento, como a apresentar a teoria para a comunidade. Tá? O que é o princípio de mar? Então, vamos, vamos discutir aqui o princípio de mar para começar. Tá? Então, é, o princípio de mar, na verdade, é uma história que começa lá atrás com Newton. Né? O Newton, a mecânica newtoniana, ela propõe que o espaço é absoluto, certo? E o tempo é absoluto também. Né? E quando, um, ou, quando, perdão, quando, quando o Newton propõe e, e, e publica lá o, a, a, o princípio, né? é, teve algumas pessoas que fizeram críticas muito fortes à, sua, à mecânica newtoniana. Né? Tinha o pessoal do Descartes, teve depois o Huygens, teve várias pessoas que criticaram bastante a, gravita a, a mecânica newtoniana e um dos pontos que foi muito criticado foi esse espaço absoluto newtoniano por quê e por que que a gente chama ele de absoluto né então o espaço é, um, é uma é uma estrutura é, eterna que tem é, propriedades imutáveis e não importa o que aconteça na natureza o espaço absoluto permanece da mesma forma, e é por isso que ele é dito absoluto. Tá? E qual é o problema disso? O problema é que ele impõe inércia aos corpos. Quem dá inércia aos corpos na mecânica newtoniana é o espaço absoluto. Né? Se vocês lembrarem, a primeira lei de Newton é a lei da inércia, certo? E não é à toa que ela é a primeira lei. É ela que estipula quais são os observadores inerciais, ou seja, é a partir de quem que as leis subsequentes vão ser definidas. A segunda lei é a lei de força, né? que é DPDT, DPDT, é força igual a DPDT, certo? Ou se vocês quiserem, né? O massa constante. É... Então, mas a pergunta: e o que, que a lei de força diz? Ela te descreve como o movimento muda, né? Dado a existência de uma força. Agora, para você identificar o que, que é força na natureza, você primeiro tem que saber quem são os observadores inerciais e o movimento dos observadores inerciais. A existência ou não de forças é dada em termos dos observadores inerciais. Essa é a distinção crucial de força fictícia e força é, real, força física. Né? Qual é a distinção clássica? É que forças fictícias são forças que surgem quando você considera observadores que não são inerciais. Então, por exemplo, a força de Coriolis é uma força fictícia que está associada à Terra tem uma rotação, e a gente está parado com relação à Terra. Então, aparece uma força fictícia. A gente não diz que a força de Coreia ali é uma interação da, da, da natureza. Ela é uma força inercial. Tá? E quem dá inércia para os corpos é o espaço absoluto. E vocês lembram muito bem que a lei de inércia de Newton diz o seguinte: olha, o estado de movimento de um observador vai permanecer intacto. É... Sem a ação de nenhuma, de nenhuma interação. Né? Eu estou falando de um jeito, talvez. É, eu não lembro exatamente como é que ele formulou, mas ele basicamente diz: olha, observadores inerciais vão ficar parados se estiverem parados, e vão ficar em movimento retilíneo uniforme se estiverem em movimento retilíneo uniforme. Ou seja, se ninguém interferir nos observadores inerciais, eles vão manter o seu estado de movimento, parado ou em velocidade constante. Tá? E o pessoal começou a criticar, dizendo: olha. Esse espaço absoluto não faz sentido. Note que você não é capaz de saber se você está com movimento é, com relação ao espaço absoluto ou não. Por quê? Os observadores inerciais podem ter velocidade zero ou velocidade constante. Eles são, e eles são equivalentes, eles são idênticos. Então, ter velocidade ou não ter velocidade, se a velocidade for constante. É, id é idêntico, é equivalente. Então você não sabe se você tem velocidade ou não com relação ao espaço absoluto. E isso é uma inconsistência. Então esse espaço absoluto aqui não faz sentido. E aí, para responder isso, o Newton bolou um experimento, que é chamado de experimento de balde de Newton, né? que é o seguinte: pega um balde né? tá, cheio de água. Eu estou me arriscando aqui em desenhar esse negócio. que Eu sou péssimo para desenhar, mas tudo bem. Pega um balde e amarra uma corda, né, no balde, tá? E vocês enrosquem essa corda o máximo que puder. E o balde aqui tem uma superfície tem água aqui dentro, tá? A primeira situação é essa, então. A corda está totalmente enroscada, presa no teto e o balde está lá e a superfície da água está parada. Se você soltar, o balde vai começar a girar. No instante inicial, o balde gira, mas a superfície da água é, continua plana. No instante seguinte, o que, que você tem? A água começa a girar junto do balde. Né? E aí. O que, ups, aí eu estou começando a me empolgar aqui. Tá aí. É, e aí, o que você tem é que tanto o balde está girando quanto a água e a superfície da água curvou, tá? Então é, você tem primeiro, bom, e no final o que você tem é o balde para para de girar, a água continua com a superfície curva, né? Até que finalmente ela fica paradinha de novo, uh, fica paradinha de novo aqui. Ah, perdão pessoal eu sou realmente péssimo para esse negócio a gente começa a ficar completamente dependente de, de computador para desenhar para gente então a primeira situação é o balde gira né então o balde está girando e a água tá parada né segunda situação é o balde gira né a água está curva, então tem uma curvatura aqui da superfície da água, né? Ela fica parabólica, né? Isso a gente pode evidenciar. E o balde está girando junto da água. No final, o balde parou de girar, mas a água ainda continua girando. Então, quando ela gira, ela continua curva, tá? E no final, finalmente volta à situação inicial, que é o balde a água parado, a superfície da água fica parada. O que que o Newton argumenta? Fala assim: Olha, veja o seguinte. O que importa não é o movimento da água com relação ao balde. Fica muito claro. Na situação inicial, o balde gira e a água não fica com superfície curva. Na segunda, a água gira junto do balde, então não há um movimento relativo entre a água e o balde, mas ela está curva. Né? E por que que ela se curva? Ela está curva porque ela faz o um movimento acelerado, então ela sofre. Ela está acelerada com relação ao espaço absoluto. Né? Então. Através desse experimento, o que o Newton quer argumentar é que é possível sim você identificar é, a existência do espaço absoluto se vocês olharem para movimentos acelerados. Tá? E todo mundo que criticava o Newton falava que não existia movimento é, com relação ao espaço absoluto, só existia movimento dos corpos com relação a outros corpos. E é por isso que ele está comparando a água com o balde. Tá? Então, o Newton argumenta que movimentos acelerados com relação ao espaço absoluto deixam sinais claros, e tinha o um pessoal que falava que só existia é, movimento relativo né, entre os corpos. Tá? Aí teve uma série de discussão. A primeira pessoa que deu uma resposta razoável é, para o Newton foi Erzmar, 200 anos depois, no final do século XIX. Né? 1890, se não me engano, 1800 e tanto, é, e ele argumentou o seguinte: ele falou, olha, na verdade, o que está sendo identificado nesse experimento do, do balde do Newton não é que a água gira com relação ao espaço absoluto, ela se curva quando ela gira com relação às estrelas fixas né, do universo. Né? Então, o que o, o Mar vai argumentar é que a curvatura na superfície da água ela surge quando a água gira com relação à distribuição de matéria do universo, tá? E isso é crucial para um Einstein, porque esse esse movimento aqui, essa curvatura da água está associada à inércia, né? Ao movimento ser é, não inercial. Então, o que o Mar está dizendo é que a origem da inércia dos corpos está na distribuição de matéria do universo, enquanto que para Newton tá na existência do espaço absoluto. Né? e o Einstein vai é, seguir essa ideia, né? Ele vai dar, ele vai atribuir a inércia dos corpos à distribuição de matéria do universo, tá bom? Então esse princípio de Mar ajudou ao Einstein a, a pensar sobre a origem da inércia dos corpos, tá? E quando ele faz isso, ele vai dizer, bom, então, Segundo princípio é o princípio de equivalência, né? E aí tem o um experimento é, do elevador de Einstein, né? Que propõe que você não é capaz de distinguir entre duas situações. Uma é, é se você estão num campo gravitacional, né? é, E aí você, por exemplo, é, qual é a ideia, né? Eu, agora eu tô Estou confuso se a gente discutiu isso no primeiro dia ou se eu discutir isso no outro curso, que eu estou dando dois cursos essa semana. É, bom, eu vou, vou refrasear bem rapidinho. Se eu estiver sendo repetitivo, eu peço perdão. Tá? Mas qual é a ideia? A ideia é a seguinte: você tem um objeto, você tem uma pessoa dentro de um compartimento, né? e ela não é capaz de ver o exterior. tá? E aí é, bom, ela solta. Objetos e esses objetos caem para o chão do, do, desse compartimento, né? Que eu acho que chama de elevador, mas desse, dentro desse compartimento. E aí ela, ela se, se depara com a seguinte situação: Bom, será que eu posso é, concluir que eu estou, então, na presença de um campo gravitacional? Porque tudo que eu solto cai para o solo desse meu compartimento. Então, será que eu estou aqui na superfície de um planeta ou algo do gênero, né? E a, e a conclusão que se chega é que não. Você não pode é, decidir entre essa situação, que seria o compartimento estar tá parado na superfície de um planeta, por exemplo, a Terra, ou você está numa outra situação em que... Então, isso aqui é outra situação. Em que esse compartimento está sendo puxado para cima né, com uma determinada aceleração. E quando ele solta o objeto, por inércia, ele cai. Para fundo do, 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 do compartimento. Tá? Então, esse tipo de, de experimento e argumento faz com que força gravitacional newtoniana seja indistinguível. Então força gravitacional seja indistinguível de força inercial, que está associada com movimentos acelerados. Tá? É, isso então é o tipo de argumento que, que, o, que o Einstein fez para associar força gravitacional com força inercial. Tá? E se é uma força inercial, eu posso localmente anular. A gente sabe, por exemplo, eu tem a força de Coriolis, né? Então, a gente sabe que a força de Coriolis ela só aparece para observadores acelerados no sentido newtoniano, né? Se você for para um observador inercial, sua força de Coriolis é automaticamente anulada. Né? Então, forças inerciais podem ser anuladas por uma mudança do sistema de coordenadas, tá? ou por mudança do, do referencial, né? mudança de um observador, se você for por um sistema de referencial inercial. Tá? Então, é por isso que, como você não consegue distinguir força gravitacional de movimentos acelerados, é. é o Einstein queria que localmente a gente sempre pudesse anular a força gravitacional. Localmente. Tá? Essa é uma das questões. Bom. E para que isso seja possível, você tem é, uma identificação que é o seguinte: é, a massa inercial é igual à massa gravitacional. Né? Se isso não fosse verdade, você. E, e o que, que isso implica? Né? A massa inicial ser igual à massa gravitacional faz com que corpos de constituição diferente caiam da mesma maneira no campo gravitacional. Né? Então, é, é, e isso era conhecido já na época do Galileu. Né? Então, é, o fato da massa inicial ser igual à massa gravitacional é, implica dos corpos caírem da mesma maneira num campo gravitacional. Né? E é por isso que ele não consegue distinguir. Né? porque Se os corpos caíssem de maneira diferente, ele poderia sair, ele poderia soltar corpos de constituição diferente, e essas duas situações agora seriam distintas. Por quê? Porque a força inercial não depende da natureza dos corpos. certo? Então, se a gravitação dependesse, você seria capaz de distinguir uma situação da outra. Né? Então é crucial que a massa inicial seja igual à massa gravitacional. Tá? E é isso que é chamado de princípio de equivalência fraca. Tá? Existe uma outra formulação, que é o princípio de equivalência forte, que eu não vou é, discutir com vocês, é, mas que é importante para teste de gravitação. Tá? A gente pode comentar depois. E só para quem não está familiarizado com o que eu estou chamando de que massa inicial e massa gravitacional: o né? que, que, que é isso? Bom, é, a força gravitacional newtoniana ela é dada assim: né? m menos m. É, M grande, R2, R chapéu. Né? Isso aqui é a força gravitacional. Isso aqui tem que ser identificado com a segunda lei de Newton, que é igual a MA. Né? A gente costuma botar MM, mas olha, quem entra aqui é a massa inercial na segunda lei de Newton, então está associado com a inércia. né Então, uma força, o quanto que ela vai dar de, de aceleração depende da massa inercial do corpo, do corpo, se é maior ou menor. E quem entra aqui é a massa gravitacional desse mesmo corpo. Tá? É, funciona como se fosse uma carga gravitacional. E aqui tem a carga gravitacional do outro corpo. Por exemplo, pode ser a Terra, ou pode ser o Sol, o que for. Tá? Então, se MI é igual a MG, você corta a massa dos dois lados, e aí a aceleração vai independer da natureza do corpo que está caindo. Só da natureza do corpo que está produzindo a força gravitacional. Por exemplo, no caso da Terra. Então, todo mundo cai igual no campo gravitacional da Terra. Tá? E por último, é, eu não vou entrar nessa discussão por questões de tempo, mas é o princípio de covariância. O Einstein ele, ele vai argumentar que você precisa é, construir leis da natureza que sejam covariantes, ou seja, você só pode associar é, quantidades físicas a tensores, né, a verdadeiros tensores, e as suas equações dinâmicas, as suas equações físicas, têm que ser covariantes. O que, que significa covariante? O variante significa que você tem uma equação que só envolve tensores. Por Porque, é, vamos pensar, por exemplo, na equação de Einstein, né? Que é isso aqui, ó. É Aquele tensor de Einstein, termine, aí né? Tem uma constante kappa termine, né? Que é o tensor de momento que a gente já vai falar agora. Quando a gente faz uma transformação de coordenadas, o termine ele vai para um outro termine, né? E a lei de transformação dele é essa aqui. A gente já sabe e alfabeto, certo? Mas o g também é um tensor, então ele tem a mesma lei de transformação. Então, quando você faz uma transformação de coordenadas, você vai para uma outra equação que, no fundo, é só botar linha em todo mundo. Então, significa que se você tiver uma, uma equação covariante, a forma funcional dela independe do sistema de coordenadas que você está usando. Tá? E por que, que isso é muito importante? porque sistema de coordenada são rótulos, não pode conter física nenhuma no seu sistema de coordenadas. Você pode escolher ele da maneira com que você quiser e isso não pode interferir na física do problema. São só nomes, são só rótulos que vocês usam para descrever essa situação física. Então as equações têm que ser covariantes, tá bom? É... Então é isso. Ok. É, o tempo está bem avançado, então deixa eu fazer o seguinte, olha, é, eu escolher o que eu vou falar. Né? Então vamos lá. Então quais são as equações de Einstein? Né? Eu não vou seguir o tratamento do Einstein para ser assim. É, a gente pode, a gente tem dois caminhos possíveis aqui, né? Um é eu simplesmente postular as equações de Einstein e a gente ir olhar na natureza se ela reproduz resultados satisfatórios do ponto de vista experimental, observacional. Né? A outra possibilidade é produzir vários argumentos teóricos que convençam as pessoas de que a equação dinâmica da, da realidade geral é uma ótima equação dinâmica, né? Mas esse segundo, essa segunda etapa é puramente sociológica, porque no final das contas você tem que ir para a natureza e testar observacionalmente, experimentalmente, para ver se a teoria está correta ou não. Né? Mas não menosprezem o impacto sociológico das coisas. Né? Então é importante a gente argumentar é, de onde é que está saindo essa teoria. Né? Eu vou fazer um meio-termo, não vou nem ser um nem outro, vou fazer só alguns pequenos argumentos e quem tiver interesse, eu sugiro ler o artigo do Einstein, todos os, o Einstein tem alguns livros falando sobre relatividade realidade geral também, e relatividade restrita, que são muito é, didáticos, muito bons. Né? O próprio artigo original do Einstein é muito muito didático, vale a pena ler também. Então, o que, que acontece? Né? Então, é, na realidade geral, né, qualquer teoria né, física, ela tem duas etapas, a cinemática e a dinâmica. Né? Todos esses princípios propõem a construção da cinemática, tá? Então, qual é a cinemática da realidade geral? É identificar o campo gravitacional com a métrica do espaço-tempo, tá? E como a gente quer anular ela localmente, ou seja, a gente quer que localmente o espaço-tempo possa ser reproduzido como se fosse realidade restrita, né? O espaço-tempo de Minkowski, né, o nome desse cara aqui, é, reproduz a realidade restrita. Então, o que eu estou querendo dizer é que localmente a gente quer que a geometria riemanniana possa ser descrita como se fosse realidade restrita. Ou seja, que eu possa fazer a métrica localmente, aquele eta mini lá, que é a diagonal, 1 menos 1, menos 1, menos 1. -1 tá? Então, vai propor que o espaço-tempo seja descrito como uma variedade riemanniana. Tá bom? E o que, que significa dizer, então, que o campo gravitacional é associada à métrica do espaço-tempo. Significa dizer que a dinâmica da gravitação, então, vai ser uma dinâmica para métrica. A gente tem que encontrar equações dinâmicas para o GEMINI, né? E equações dinâmicas são geralmente equações de segunda ordem, né? Pega, é, é, a gente está acostumado a isso, né? A Lagrangiana são equações, são coisas de primeira ordem. Então, por exemplo, que ponto ao quadrado e por aí vai. E a equação de Euler-Lagrange é um Q, dois pontos. Né? Então, são derivadas segundas do seu campo. Agora, a gente não mistura, a gente não tem mais separação entre espaço e tempo, então, vai ser derivadas segundas, espaciais e temporais. Né? Essa coisa tem que ser covariante. Tá? E aí tem uma, um teorema que diz o seguinte: olha, o único tensor que você pode construir com a métrica e sua derivada primeira. Né? E que seja quase linear é o tensor de curvatura de Riemann. Tá? O que, que significa ser quase linear? Significa que ela é linear na derivada segundo. Tá? Então, e isso a gente mostrou, eu mostrei explicitamente aqui. Ó. Eu, perdão, está no outro. Deixa eu vir para cá. Ó, quando eu escrevi o R, aqui ó, vocês vejam o seguinte: ó. o tensor de curvatura com todos os índices embaixo. Ele é linear na derivada segunda, você vê ó, aqui, ó, é linear, e não linear em g e derivadas de g, está todo mundo aqui dentro, tá? mas é linear na derivada segunda. Um objeto que tem essa propriedade é dito quase linear. Tá? Ainda poderia ter uma função aqui que dependa de g e derivada de g, ele continua sendo quase linear, basta ser linear na derivada segunda. Então, a gente não tem muita opção, a gente tem que trabalhar com tensor de Riemann. É, isso é uma coisa lá, se você opta pela geometria riemanniana, o único cara que é de derivada segunda da métrica e quase linear é o tensor de Riemann. Então, vamos usar o tensor de Riemann. Tá? Então, para encontrar equações covariantes, ou seja, só envolvam tensores, a derivada simples da conexão. Não, desculpa, derivada simples da métrica, ou seja, a conexão, não é um verdadeiro tensor. Então, o que a gente tem a nossa dispor é a métrica, tensor de curvatura, tensor de Ricci e o escalar de Ricci. Então, vamos tentar encontrar uma equação que envolva esses caras aqui. Ok. E a fonte da gravitação? Isso aqui seria como se fosse a parte da energia cinética, ou, ou se você quiser, né? Mas quem é que produz gravitação? A gente numa equação, por exemplo, pega a equação de, de Maxwell lá, né? É, você tem aquele F mini é, proporcional, não importa, né? A corrente, certo? Então, eu estou falando só dessa parte aqui, que é a derivada segunda, se vocês lembrarem, a gente tem um Ami, né? O F mini o é derivada do Ami. Antissimetrizado. Né? Então você vê, a gente tem derivada segunda do A aqui do lado esquerdo, de uma maneira covariante. Né? E do lado direito a gente tem a corrente elétrica. Corrente é a fonte. Né? Então a gente precisa especificar também quais são as fontes da teoria. Bom, na gravitação newtoniana, a fonte da gravitação, vocês podem lembrar da equação de Poisson, isso aqui é a equação de Poisson, né? que relaciona o potencial gravitacional antoniano com a densidade de massa, né? Isso aqui a equação de Poisson fala exatamente isso, né? Então a fonte da gravitação é o rho, né? Agora quem é rho? Rho é massa por volume, certo? Imagina o seguinte, imagina que exista o que é ok a massa, né? Se vocês fizerem uma transformação de, de. Bom, eu vou. Depois eu posso argumentar um pouquinho sobre isso. Eu não vou fazer isso agora, que eu vou depois olhar com calma no termininho Mas o ρ, que é a densidade, né? é, aqui é a densidade de, de, de matéria, né? de, densidade de massa. Da é, na realidade restrita, a gente sabe que energia e massa é, não são. Não, existe essa relação entre energia e massa. Né? Então existe uma identificação, a gente não um distingue. Mais massa e energia. Então, se a matéria, se a massa produz gravitação, a energia toda deve produzir. Então, todo mundo que tem energia deveria produzir. Isso é uma motivação para a gente considerar não só a densidade de matéria, mas a densidade de energia. Tá? Então a gente vai considerar que na gravitação a fonte é a densidade de energia, ro, tá? Então, seria, isso aqui seria como se fosse energia por volume. Tá bom? E um último argumento é o seguinte, olha, é, o ρ, ele não é um tensor. Né? Da mesma maneira que a gente tem lá, por exemplo, o, na quadra na velocidade da, da velocidade restrita, a gente tem que a componente zero é energia e a componente espacial é o momento. Né? Então, a energia aqui para uma partícula pontual é o P0, né? Então, se ela contribui e a gente quer uma equação covariante, a gente deveria, então, na verdade, incluir o PMI, tá? O Rho, da mesma maneira que a energia, também não é um tensor. Na verdade, ele é a componente 00 desse cara aqui que a gente chama de Tmini, que é um tensor energia-momento, tá? Porque é fluidos, é a descrição de fluidos, né? Então a fonte da gravitação não vai ser só o rho, mas a gente vai ter que incluir todas as componentes do Tmn, tá bom? Esse é que é o raciocínio que a gente vai fazer. Então a gente quer uma teoria que envolva é, esses objetos aqui, é, métrica, tensor de curvatura e seus traços, e a fonte da gravitação vai ser o tensor de energia-momento, tá bom? E aí eu vou vamos vamo fazer aqui um raciocínio bem rápido, né? Então vamos propor uma equação qualquer, né? Então vamos propor aqui, então curvatura, né? Então a gente vai querer usar curvatura. Então vamos pensar numa equação dinâmica desse tipo aqui, assim. Vamos supor, então a gente tem que usar é, o tensor de curvatura porque é derivada segunda. Então isso aqui seria uma equação dinâmica para métrica, que eu tenho derivada segunda aqui. Então isso aqui seria uma dinâmica, né? Para métrica, tá? A fonte é o tmini, certo? Então a gente poderia pensar numa equação desse tipo aqui, né? R é, alfa mi beta ni e aí tem uma constante de proporcionalidade aqui que não importa. E por que que eu botei o T-mini ao quadrado? Porque para essa equação ser covariante eu tenho que ter o mesmo número de índices, né? Então eu o mini só tem dois índices, então tem que usar dois terminis, né? Dois tensores de energia-momento. E por que que eu botei essa combinação particular? Para respeitar aquelas antissimetrias, aquelas simetrias todas do R. Então, para isso aqui ser consistente, eu tenho que respeitar as simetrias do tensor de curvatura. Tá? Então, isso aqui seria uma equação possível. Certo? Vocês conseguem ver por que, que isso aqui falha? Por que essa é uma equação que claramente não vai reproduzir a gravitação como a gente conhece? É... Dois segundos para vocês pensarem. Imagina o seguinte: na Terra. Né? Quando você tem um satélite aqui, né? o satélite sente a força gravitacional da Terra, certo? Mas a matéria está aqui. Então, aqui eu tenho TmI, mas aqui, TmI igual a zero. Certo? Então, no espaço, o TMI seria zero. Então, isso aqui seria zero, isso aqui seria zero. Então, o que a gente encontraria seria fora da Terra, não tem curvatura. Não ter curvatura seria sem gravitação. Então, claramente, esse tipo de coisa não funciona. Então, essa é uma equação dinâmica que satisfaz aquelas coisas, mas que não vai dar a dinâmica que a gente observa na natureza. Uma outra possibilidade seria, então, em vez de olhar para o tensor de, de, de rima inteiro, né? Que teria esse problema: se você tiver TMI zero, a curvatura é zero automaticamente. A gente poderia olhar para os traços. Por quê? Porque o fato do traço ser zero não implica que o tensor inteiro seja zero. Então, a gente poderia pensar numa outra equação desse tipo aqui: dizer, olha, o R é proporcional ao traço do TMI. Tá? ou se vocês quiserem há uma coisa desse tipo aqui que é mais próximo de Klein Gordon né que é então a gente vai descrever o campo gravitacional como sendo um campo escalar e a equação dinâmica seria isso aqui derivada esse box aqui é isso aqui ó derivada covariante contraída. né tá? aí por que que isso aqui também não funciona 15 segundos e eu falo. Bom, vocês vão ter problemas. Bom, isso não funciona por uma série de motivos, né? É, um deles é que, por exemplo, se você tiver campos eletromagnéticos, o traço do campo eletromagnético é zero. Então você vai ter, é, você vai ter incompatibilidades com esse tipo de coisa, tá? Mas tem uma série de outros motivos por que isso aqui também não funciona. E aliás é, o que eu falei, né? Entre 1905 e 1915, um Einstein e outras pessoas, Nordstein, é, outras pessoas, tentaram encontrar equações covariantes para a gravitação. Uma das possibilidades que eles procuraram foi essa aqui, né? É, e depois foi evidenciado de que esse tipo de, de equação também não reproduz o que a gente observa na natureza, tá? Então, esse tipo de equação também não funciona. Tá bom? Então... A equação que a gente vai trabalhar é com essa equação aqui. Então, eu vou trabalhar com. Eu poderia ter, então, o outro, o outro traço, que é o R mini. Eu posso ter o traço também aqui. Aí eu tenho que botar a métrica, porque eu tenho o mesmo de índice. Eu posso ainda ter uma constante qualquer aqui, vezes a métrica, tá? todas as possibilidades que eu posso ter, né? usando o Hit, o escalar de Hit e a métrica. Tá? E do lado direito, então, eu vou ter uma constante e o tensor energia-momento. Tá? Então, a gente pode pensar nesse tipo de equação. Né? E aí, quanto vale A, λ e k? Né? Bom, é, como é que a gente encontra essas coisas? Né? Para encontrar o valor de A, a gente pode lembrar o seguinte: ó, o tensor de Einstein ele era R mini menos 1 meio de R mini E a gente viu que o divergente desse cara é sempre zero então se eu escolher o a como sendo menos um meio eu automaticamente vou ter que o divergente do tensor energia momento vai ser zero tá? e isso é muito importante porque isso aqui implica numa lei de conservação de energia e momento local pelo menos tá então é a constante A é escolhida com menos um meio para garantir que a divergência do termine seja zero. Essa constante capa aqui ela é fixada é, como sendo 8pg sobre c4. E por que, que a gente escolhe capa dessa maneira? Porque quando a gente faz é, o limite é, newtoniano, a gente quer reproduzir a gravitação newtoniana em um certo limite específico. Então, a gente precisa escolher essa constante k dessa maneira aqui, onde g é a, gravita é a constante gravitacional de Newton, tá? para que a realidade geral recaia na gravitação newtoniana. Tá bom? E faltou um último objeto aqui, lambda, a ser fixado. Né? Na, na formulação do Einstein original, ele não inclui essa constante, que é chamada de constante cosmológica hoje em dia. É, depois ele inclui e depois ele tira de novo, e ao longo do século XX essa constante cosmológica entrou e saiu de, da teoria algumas vezes. Hoje em dia, a gente inclui essa, essa constante, que é a constante cosmológica, quando a gente lida com, é, com cosmologia, com a situação de cosmologia, e quando a gente está falando de, de astrofísica, por exemplo, sistema solar, a gente despreza esse termo e não considera o lambda, porque ele é muito pequeno para escalas astrofísicas. Mas ele dá contribuições cosmológicas, inclusive é ele que é, pode ser o responsável pela aceleração do universo. Ou pode ser algum outro tipo de energia escura, isso é uma questão aberta ainda. Tá? Mas então essa aqui é a equação de Einstein que a gente vai trabalhar. Tá bom? O lado esquerdo, então, na verdade, eu vou provavelmente desprezar o lambda várias vezes. O né? lado esquerdo, então, tem é, métrica e derivados da métrica. Né? Então, isso aqui é uma equação dinâmica para métrica E o lado direito é o TEMINI, que é o tensor de energia momento, que é a, que é a fonte da gravitação. Tá? Então, isso aqui é a equação dinâmica da gravitação. E essa aqui embaixo, quem que é? Isso aqui é a equação de geodésica. Né? É, ela vai descrever o movimento das partículas-teste. Tá? Então, partículas-teste, como é que elas se comportam numa certa geometria. Então, essa, essa equação aqui de cima... É a equação paramétrica e essa equação aqui de baixo é a equação dinâmica, né? Quem vai dar o movimento das partículas testes, tá? Eu vou voltar nisso amanhã é, e continuar à frente para olhar agora as equações de Einstein, né? A gente pode olhar um pouquinho mais com calma, né? O fato de aparecer a conexão aqui é crucial e tem a ver com que negócio de anular a gravitação localmente, né? Mas eu vou abrir para questões porque o tempo já está já tá bem acabando, então deixa eu parar por aqui hoje. Vou abrir para perguntas aí, por favor. Vou, eu, vou dar, eu vou dar preferência a quem quiser falar no microfone, e aí depois eu leio o Q&A, tá? Aí eu, se o Elvis e o Luiz quiserem entrar pelo microfone também, fiquem à vontade. Ah, deixa eu. É, o primeiro é o Luiz que está aqui, pode falar já, eu acho que já está liberado. Alô, tá me ouvindo? Sim, tá me ouvindo, Luiz. Pode falar. É, eu tenho três perguntas, na verdade. Vou, te vou tentar não demorar muito para o resto do pessoal falar. Uma tal no QA, eu falei. Enfim, é... além do Gemini, tem outras quantidades geométricas, como o tensor de Ricci e o tensor de Riemann. Mas por que o Einstein escolheu explicitamente o Gemini para representar o campo gravitacional? Isso é, por que a gente não procurou por equações de campo em função do, do tensor de Ricci? É, então, isso é uma pergunta sociológica, né? que levaria muito tempo, não tem uma resposta simples. Você tem que olhar. É, o, o que eu te sugiro é você dar uma lida no, nos livros do Einstein, onde ele vai argumentando, ele faz uma construção. É, da teoria dele em, conceitual, né? é, por, por essa equação aqui, é, você precisa de uma equação, por exemplo, suponha, Desculpa. suponha que você queira a, associar a gravitação ao tensor de Hit, certo? Você, a equação dinâmica para o tensor de Ricci, então, vai ter que ser uma equação de derivada segunda do Ricci. Certo? E aí, você certo. vai para uma coisa que seja derivada quarta, né? seja derivada quártica da métrica. Tá? É, quem produz a estrutura do espaço-tempo é a métrica. Né? O tensor de de, de, o tensor de curvatura, ele também lá, ele tem interpretações físicas ou geométricas, mas quem codifica distâncias ou coisa é a métrica. tá Então, o Einstein identificou que o potencial da gravitação. Está é, na métrica. E de fato, se vocês olharem no limite de campo fraco, o G00 ele vai ser 1 mais 2 Φ sobre C2, onde Φ é o potencial gravitacional newtoniano. Tá? Então é, foi assim que foi construída. Eu, eu não tenho uma resposta, eu teria que perguntar para o Einstein por que, que ele fez isso ou aquilo. Mas eu posso. A minha argumenta pode ser assim: olha, a teoria funciona muito bem, inclusive. Faz todo sentido hoje em dia e tem testes comprovando ela. É, são vários testes. né uhum. tá. Perfeito. Acho, acho, que eu, acho que melhorou um pouquinho. Ah, você pode voltar na parte que você está comentando do tensor de energia momento? Por favor. Aqui. Eu, eu vou, depois eu vou falar com calma sobre ele, mas aqui eu, é, eu apaguei, perdão. Era isso? É isso. É, é bem nesse slide. É que aí você comenta que na, na relatividade o, a densidade de, de energia é apenas um, uma componente do Tμν, que é uma grandeza tensorial. Mas a princípio não daria para montar apenas um vetor com a componente temporal sendo, assim como eu tenho o de momento. Que daí, Sim, boa uma pergunta. É massa, dá, dá para fazer cê, isso também? Você está dizendo assim, ó, eu tenho o um PMI, que é energia sobre cip né? Componente zero é energia, e eu poderia pensar, vou chamar de um QMI, onde que cê, tem densidade. um ro aqui, né? Isso. E alguém, né? É. Uhum. Pois é. A densidade de momento. É, não dá. Não dá, e a gente oh. vai analisar é, o Temini, a, a interpretação do T-mini. É, o T00 é o Rho. Né? agora eu posso fazer um outro argumento que talvez seja é, instrutivo que é o seguinte é, quando a gente tem droga eu estou apagando então quando a gente tem aquele então PM, deixa eu escrever de novo pm que vai ser energia sobre c e aqui esse p linear, se vocês lembrarem eu escrevi como m gamma c então tem um fator de de lorentz aqui tá então quando a gente faz um pega por exemplo uma partícula que tem uma massa né quando a gente faz um, uma transformação de Velocidade boost ela ganha um gama, tá? Então a massa ela se transforma com o um fator gama. E se vocês lembrarem da contração de Lorentz vocês vão ver que o, o volume ele vai com um sobre gama. Ah, tá? então, quando a gente olha para a olha densidade de pode pensar até densidade de massa, né? Você vai ter como se fosse massa sobre volume, então esse cara. Vai para um, um outro que tem dois fatores de gama. O fato de aparecer dois fatores de gama aqui indica de que ele tem dois índices. Então, de fato, o Rho tem que ser associado a um objeto com dois índices. Entendi. Então, se a gente montar só esse vetor, ele não seria covariante. É, vai, vai dar algum problema, exatamente. Não vai Perfeito, ser faz sentido. Melhorou bastante. Aí tá. Você pode ir rapidinho para o slide das teorias escalares, por favor? Eu posso. O posso. Natan, acho que ia fazer uma pergunta também. É, das teorias escalares. Onde é que eu estava Vou tentar ser vou tentar rápido. Se quiser pular para o próximo. É, é aí mesmo. O, o que eu ia perguntar é que, como, como que essas equações descrevem como que a matéria modifica o campo gravitacional, que a gente está resolvendo para o campo gravitacional. E na relatividade geral. O campo gravitacional afeta a matéria pela, pela equação da geodésica. Nessas teorias, como que o campo gravitacional afetaria a matéria? Seria por uma lei de força? Ou seria a equação é, da geodésica do mesmo jeito? Ou depende seria, da teoria? Seria a equação da geodésica e você pode entender a equação da geodésica como uma lei de força. A gente pode conversar isso amanhã um pouquinho melhor, mas é, ela se reduz ao F igual a MA de Newton. É, a gente pode olhar isso amanhã, mas seria, for, seria a equação da geodésica, a gente pode ser Uma partícula pontual seria a equação da geodésica Aí, pode passar para o próximo. Desculpa tomar o tempo aí. Não, <laughs> valeu. Obrigado pelas perguntas. Acho que o Natan queria fazer uma Nathan, pergunta. Eu não sei, acho é. que ele desistiu. Natan, você quer falar? Está liberado. Bom pode dia. Pode falar, tá Natan. Tá sim, sim, pode falar, Natan, por favor. Eu também tenho três questões, mas acho que são rápidas. É, tem uma que ainda envolve um pouco a relatividade restrita, né, que eu não consegui perguntar da outra vez. É, a causalidade, né, a estrutura causal, ela seria uma coisa externa à teoria que teria sido incorporada ou ela é intrínseca à própria teoria da relatividade restrita? É, ela é intrínseca. É, a teoria é que... É... Bom, na verdade, externa, o que, do... ah. que eu quis dizer é que é, ela vem porque sabemos que ela existe por outras razões e não é uma condição da própria teoria da relatividade especial. É isso que eu quis dizer. Sim. Ótimo, maravilha. Você me ajudou com a resposta, então, porque foi isso que eu hesitei. É exatamente isso. Então, ela é intrínseca. É, assim, a estrutura causal é da natureza, né? como você falou. Então, você poderia por outro caminho entender que a estrutura causal é aquela e, pegar, e a relatividade restrita ser obrigada a incorporar ela mas aqui não, O que aconteceu foi é, a próprio desenvolvimento da teoria é que mostrou para a gente essa nova estrutura causal. Então foi o desenvolvimento da teoria que impôs a estrutura causal é, daquela maneira tipo cone de luz. Tá, então é ser intrínseca do jeito que você falou. Beleza. É, a outra coisa é um pouco da relação entre a métrica e a estrutura do espaço-tempo. A gente é, define a métrica primeiro e aí ela nos dá é, certas propriedades, assim, uma, um espaço-tempo é, determinado, ou a gente, por exigências de um espaço-tempo que a gente quer definir, a gente faz uma definição específica da métrica. O que, que vem, assim, primeiro, digamos assim, na construção da teoria? É a, a teoria. Então, é isso é uma pergunta boa que a gente pode talvez é, conversar um pouquinho mais amanhã também. Então é, o professor, que é a relatividade geral propõe então ela identifica gravitação com a métrica né? e ela propõe uma equação dinâmica para a métrica né? então resolver a equação do Einstein né? então resolver essa equação aqui significa encontrar uma métrica a solução das equações de Einstein é Métrica. Cada solução tem uma métrica distinta. tá? Agora, essa equação aqui é extremamente complicada de se resolver. A gente não consegue resolver ela é, de maneira completamente genérica. Então, o que se faz é procurar por soluções que tenham uma série de simetrias específicas para simplificar essa equação a ponto de a gente conseguir resolver ela. tá? Então, é. E, e o importante é isso, é porque, é, que, que eu acho que, eu, que talvez esteja associado à sua pergunta, Nathan é o seguinte: cada solução tem uma simetria e tem uma métrica específica. Por exemplo, a solução de Schwarzschild descreve o sistema solar. Né? Então, você tem uma métrica associada. Mas a teoria ela não tem uma métrica bem definida. Cada solução é uma métrica diferente. Então, essa teoria aqui ela não depende de uma, de uma estrutura de fundo como, por exemplo, a mecânica newtoniana, que tem um espaço absoluto lá. Né? Então, aqui, cada solução, o espaço-tempo tem um comportamento diferente, tem uma estrutura diferente. Tá? Não sei se eu respondi. Era isso, Nathan? Era isso, é. Essa coisa da estrutura de fundo, você tá. agora. A última, é, acho que talvez seja até mais fácil, é que é... Eu, talvez já tenha escutado falar disso não tenho muita certeza mas é, é possível o espaço-tempo por alguma razão talvez matemática não sei o espaço-tempo ser curvado né existir uma curvatura do espaço-tempo sem a presença de matéria assim sei lá por alguma outra sim pela própria assim. gravitação essa teoria aqui ela é não linear né? na métrica né você pensar a métrica é o campo né então esse lado esquerdo aqui da equação é, é altamente não linear né é, e Então você pode ter T-Mini igual a zero, isso vai implicar, a gente vai ver isso depois, né? Que o R mini é igual a zero, mas você tem curvatura, por exemplo, fora da Terra. Né? Então, na verdade, você não precisaria nem da Terra, né? A Terra produz, mas você pode imaginar soluções em que você não tem T mini e você tem campo gravitacional. Por quê? Gravitação produz gravitação, porque isso aqui é uma teoria não linear. Então, na própria teoria da realidade geral você tem essa situação é, e, bom, se você pensar em outras teorias aí mesmo que você tem mais liberdade, tá? Ok, ótimo professor, obrigado. É. Mais alguma pergunta, pessoal? O Luiz continua com a mão levantada. Não sei se ele quer fazer mais alguma pergunta. Se outra pessoa quer fazer. Eu, eu só esqueci de baixar, desculpa. Ah, não, sem problema. Então, ó, só para fechar, deixa eu só fazer um último comentário associado a essa pergunta do Natan, que é o seguinte. Olha só, vamos contar o número de componentes que tem. Essa equação é muito bonita, né? Você olha para ela, pô, parece super simples. Né? Vamos contar quantos termos tem aqui. Ó. A conexão, se vocês lembrarem, eu vou escrever de um jeito bem pictórico. Né? Ela tem a métrica inversa, né? tem um fator um meio aqui. E a gente tem três derivadas da métrica. Né? Vocês podem ver lá, com os índices, né? Eu não estou preocupado com os índices. Então, dentro da conexão, a gente tem aqui pelo menos três termos, né? Certo? O tensor de curvatura ele é o quê? É derivado da conexão, duas vezes, mais conexão menos conexão. Certo? Então, aqui eu tenho 9, aqui eu tenho 9. Se eu tomar a derivada da, da, da conexão, a derivada da conexão vai ter aqui. Ó, vai bater aqui e depois vai bater aqui. Então, eu vou ter 6 termos, certo? 6 termos. Então, aqui eu tenho seis e aqui eu tenho mais 6. Então, eu tenho é, 18, 24, 30, né? Então, eu tenho 30 termos aqui. Né? Então, então, olha só. Quantos termos a gente tem desse lado esquerdo aqui? Olha só, eu tenho 30 termos aqui, 30 termos aqui, mais um termo aqui, eu tenho 61 termos do lado esquerdo, altamente não lineares. Né? Então, resolver a equação de Einstein é uma coisa bem complicada sem impor simetrias. Né? E a gente vai ver que, que a abordagem é sempre olhar para um sistema físico, é, impor simetrias, para depois tentar resolver a equação. Tá bom? É... Bom, é isso. Então, obrigado pelas perguntas. E acho que o nosso tempo aqui já está quase estourando. Quer dizer, já estourou, né já está até negativo. Então, amanhã a gente continua. Tá bom, pessoal? Obrigado, hein? Obrigado, Não, Priscila. Nada, Tchau, professor. boa tarde. Obrigado.